Alô, galera, muito louco. Então vamos lá, mais uma vez aqui refazendo missões. Faltam três ainda aqui, então vamos refazer aqui o golpe do paleto. Bem loucura, vamos lá assaltar o banco e sair dando tirambaço pra tudo quanto é lado, que essa missão é só tirambaço muito So I think louco. our little experiment showed that the response will be too quick to beat and too strong to walk through. That means you gotta face the cops head on. Dirty cops. The dirty cops head on. Head on. Man, I don't know. Well, you'll be prepared. Convoys carrying military-grade hardware pass near here to get to Fort Zancudo. I propose hijacking one and using the equipment to get an edge on the locals. I can get you the exact details of the shipment as soon as we're done here. Anyway, you won't be outside the bank too long. Palito Bay is, well, it's a bay, so you're a street away from the water where Franklin can be waiting in a boat to get you out of there. I know none of this is ideal, but it's the only way I can see of taking the score and providing for your FIB paymasters. Então, vambora, já que tá tudo Fine. certo, é nóis. We need personnel? Just a gunman. They'll be taking on the cops with you, so my advice, Eu choose someone good. vou pegar o mais baratinho, ó. Ah, Tem Norm. escala não. Came Pegar esse across as bigodinho aqui, ó. a bit of an idiot, but could be useful. That it? You're sure? Vambora, vamos com o bigodinho mesmo. That should do. I'll get the equipment together. Michael, you reach out to Franklin. Trevor, you do what you do. Roger that. I'll call you when we're ready to move on this. You want to bunk with us? I mean, it's gonna be tight, but you know, mi casa, su casa. I'll get a motel, thanks. Well, treat yourself. Fine, I'll give you a ride. Adios, amigos. Sempre andando muito arriba, hombre. Então é isso, tudo certinho para o golpe muito loucamente. Ainda estão discutindo ainda, olha lá. Porra, mano, ok. Vamos ver qual é a discussão da vez agora. Against my advice, and then you start some kind of crazy high school romance with her? Are you nuts? She's a 60-year-old housewife. Ah, she's 57, and she thinks that I'm mature. Yeah, well, let me tell you something. 30 years of marriage to the world's angriest mob boss would make anyone insane. You're not making my situation any easier. Oh, there's a surprise. I knew it would become about you. I miss my family. Oh, you're full of shit. All you ever did was ignore them, and now that they're gone, you miss them. Fucking incredible. I'll tell you what's incredible. Fucking incredible. Hey! Mother... Hey! Why not? Bota moral, you got me out here. You wrote me into your crazy world of bullshit. If it was lies, new age shit, and arguments about how good life used to be, I could have stayed my ass in Los Santos. Hello, Franklin. What's up? Hey. All right. Here's the shot. We're going to Paleto Bay. We're gonna do this thing. Any questions? Comments? Yeah. I miss Brad. That crazy motherfucker was with us now. He would have loved this. Gordinho. Instead, he's got to enjoy himself molesting white-collar criminals in a federal penitentiary. Thanks for sharing. O Leste ainda acha que ele tá preso. Else? Nem what sabe da me? Verdade. You'll be waiting for them by the river, handling the getaway. All right. These three go in. They grab the tape. A rendezvous with you, and you get out of there. Is that a work for everyone? Pô, tá show, vambora. Let's Pô, o Michael e o Trevor agora só DR, uma atrás da outra. Nem o Frank aguenta mais. Let's hit this shit. Partiu, só vamos lá. Paleto Bay, vamos entrar na van e vamos até o banquito. You ever hit a bank before, Franklin? Yeah, I was the driver on the job my boy Lamar pulled. Guess it's the same kind of shit we doing now, right? Nice, bro. What was the take? Shit, I don't know, man. I can't remember. Come on. Everyone remembers their first score. Shit, not me. Huh? Mikey, bro, what was your first bank score? 88, outskirts of Carcer City. Took a small franchise for 10G. Yeah, things were easier back then. Yeah, 25 years ago. Jesus! You, generic goon. What was your first bank score? I don't want to freak you out, Mike, but it was the day you died. You see, you were a hero of mine. My only hero. The original outlaw. I was at home with my wife, three brats, and I see the news. Michael Townley's dead. And I think MT wouldn't have taken this shit. Kids crying. I get up, I walk out. And
then I'm taking down this warehouse I know about for 10 grand in cash, man! And look the fuck out! And shit that fucking high, man! The rush! I hole up in a motel room, get some coke, some young hookers, real young, like right on the line. And man, I never looked back. Never saw my family again, never paid another bill. Best thing I done. And it's all thanks to you. Wow! Michael, you're an inspiration. You're changing lives, bro. I don't take responsibility for that. Your turn to share, kid. I told you I don't remember the details, man. Leave him alone, Trevor. This is an important moment, Michael. Here we are, on our way to almost certain death, bonding, pouring our hearts out, and this guy is sitting here soaking it up and giving nothing in return. Hey, if he don't remember... If he don't remember. Remember, I'm supposed to trust this man with my life, and he don't trust me with the details of his first bank job. Well, how about you? Why don't you share with the group? I'm here. I'll back the facts. The checks cash place? I went in, took him for 8 grand, walked out. Yeah. It was a bit more complicated than that, though, wasn't it, T? Maybe I knew the guy. Maybe he ID'd me. Maybe you did 6 months. Maybe I was out in 4, and that, children, is why we don't leave witnesses. That, children, is why you don't rob people that you know. Yeah. Franklin, share? Yeah, come on, kid. It can't be worse than Trevor's. All right, man, shit. Okay, the score was like 2 stacks, man. 2G, take home on your first gig? Fuck, that ain't bad, man. Man, the whole score was 2 stacks. Only I didn't see none of that shit. Die pack went off, homie. All right, Frank, we're gonna drop you up here, okay? When you hear it kick off, get ready, because we're gonna wanna go ASAP. I'm on getaway, man. I'll do it. Então, a gente tava contando essa historinha do primeiro roubo de cada um. E o Frank, né, o primeiro roubo dele deu ruim. Mas tá tranquilo, agora eles são todos profissionais, all right, né? You know where you gotta be? I got vamos it ver. I'll bring a die pack just for you. O Trevor zoando ele, pra variar. Mas então vamos lá, agora eles vão fazer um roubo aqui meio sinistrito. Vamos ver se vai dar tudo certo. I could use a restroom break. And risk getting ID'd. You're an idiot. I gotta go. It's number 2. Y'all ready? Let's go! Porra, Trevor, tu quer mandar o número 2 agora? Agora não vai rolar não, Trevor. Segura aí, bota uma rolha, dá teu jeito, filhote. Vambora, vamos chegar no banquete aqui. E vambora, filhote, aqui é loucura total. Today's going one of two ways, friends. Everyone on the floor. Isso, todo mundo quietinho. Você aí, bigodinho, rala peito. Você também, mulherzinha da década de 60. Agacha aí. Porra. Bora. Cops should be here soon, so keep an eye out. M, boss, this door's ready to go. You wanna come and put the boot in? Bora, cara, abre essa portinha que eu já vou sair metendo o pé aqui. Ih, aí, chegou a policinha. Porra, vamos chegar aqui nesse banquinho que tá com alarme aí. Deve ter dado algum caô aí, mas tá tranquilo. Aê, seu filho da puta! Se chegar aqui, vai rolar tirambaço. Hein? Aí, fudeu. Corre. Porra, liga aí pro xerife aí que deu ruim aqui no banco. Vai rolar tirambaço. Vamos ver o que tá rolando aqui. There's other ways of beating it. Eita, tá chegando mais polícia. Agora que vai virar uma festa isso aqui. Vai ficar bom pra caramba. I don't care if they surrender. I'm killing me some bad guys. Eita lá, aquele ali só quer dar tiro também. Conversar como um cavaleiro? Vamos trocar uma ideia aqui então. Ei, Laia, se liga no prejuízo. Vamos conversar agora, tiozeira, que agora é a bala que vai falar pra caraca. Aí, ó, toma aí, ó. Toma, tirambaço pra tudo quanto é lá. Quem tá aqui? Tem gente aqui? Toma, tirambaço. Tem uns carinhos aqui também. Aí, ó, já toma logo, explode o posto, explode a cidade inteira, pai. Bagulho aqui sai explodindo tudo. Toma, explode tudo. Você aí, ó, toma. Bora, explodir também, explodir. Bagulho é explosão, compadre. É loucura total, mas cadê? Cadê o helicóptero? Ei, vai descer também, mira na hélice ali na parte de trás, ó. Toma, esse aí já foi pra Cucuia. Esse já foi, quem mais que tá? Cadê?
Bora, galera. Tem mais um chegando. Toma, já desce logo também. Pronto, já desceu. Tem mais um tiozinho ali, ó. Tomou, tiozinho. Vambora. Quem mais que vem? Vai lá, mais. Polícia ali. Toma, polícia. Toma aqui também. Tomou bonitamente. Bora, explode mais os carretos aí. Aqui é fogo. Cadê a Réveillon? Réveillon chegou mais cedo. Cadê? Tem um tiozinho aqui, ó. Quem mais que vem? Bora, compadre. Vamos entrar aqui na casinha. Cadê? Você aí, tiozinho? Vai dormir. Bora, cadê? Quem mais tem? A tiazinha aí. Corre, tiazinha. Corre que o bicho vai pegar, tiazinha. Vai explodir mais carro aí do teu lado aí, tiazinha. Se ficar muito devagar, tiazinha, vai tomar tirambaço também. Você aí, dorme aí. Quem mais que vem? Cadê? Tem um tiozinho ali atrás do lixo? Eu te vi aí, tiozinho. Acho que eu não te vi, tiozinho. I'm learning so much from you, Em. It's even better than I thought it would be. Porra, tiozinho, tu tá muito louco. Vambora. Quebra essa cerquinha aí de Lego. Vambora. Cadê? Tem mais? Toma aí, cumpadre. Aí, ó. Tira um baço pra galera. Explosão. Loucura total, hein? Isso. Quem mais que tem? Tem um tiozinho ali, ó. Tô vendo aí atrás. Ih, maluco. Olha lá. Chegou a SWAT agora. Agora vai ficar bom, né? Chegou SWAT, chegou carro blindado. Ih, lá é a mãe, não quero nem saber. Explosão pra tudo quanto é lá. Quem mais que vem? Quem vem vai tomar explosão. Opa, vem que vai rolar explosão pra você quiser. Toma aí. Toma mais explosão. Cadê? Tem um tiozinho ali? Tomou também. Quem mais que vem? Deixa eu ver. Chegou mais ali? Mais explosão pra galera. Aí, ó. Toma. Toma, toma, toma. Você entra. Bota pra dentro. O que é isso aí? Eita, vai. Bora, galera. Corre aí pelo bequinho que eu trevo o bagulho dele só da tirambaça. Bora, galera. Cadê, cadê? Eita, laia. Matou o tiozinho ali. Vamos pegar aqui. Vamos pegar, não. Calma aí. Tem que pegar aqui, ó. Pegar aqui o dinheirinho, ó. Eita, laia. Peguei o dinheirinho. Vambora. Bora, cara. Tu se fodeu? Então, porra. Fica aí. Azar o teu. Vambora. Sim, sim, tu mandou bem, tu mandou bem, mas se fuder, vambora então. Bora, galera, chegou o exército, chegou todo mundo, mas todo mundo que chegou tá tomando balaço. Não tem caô, vambora, quem mais que vem? Vai tomar balaço também, você aí, quem mais? Tô te vendo aí também, tô chegando te ver, mas eu te vi, compadre. Que é isso aí agora? Eita, laia, agora vai dar prejuízo. Calma aí, derruba esse bagulho. Calma aí, moleque. Bora, compadre, cadê? Ferrou, agora chegou tanque aqui no bagulho. Agora ficou ruim mesmo. Agora deu muito ruim. E você aí, tiozinho, dorme aí. Bora, quem mais que vem? Quem mais que vem? Vambora. Pode ver que vai levar tirambaço. Tirambaço, explosão, loucura total. Ih, tem que mudar pro Franklin. Olha só, eu dando tiro aqui, nem me liguei. Vamos mudar pro Franklin. Franklin, olha só, não consigo nem falar o nome do cara. Porra, Franklin, é assim que tu vai lá salvar os caras? Que esse bagulhinho aí? Puta que pariu, olha só isso. Eita, laia. Sai da frente aí, compadre. Ó, já chego carregando, levando o bagulho. Sai da frente aqui. Isso, usa de escudo pra não tomar tiro, Franca. Vambora. Isso, pega aqui de baixo, ó. E levanta e rala peito, tio Zé. Eita, mas não consegue nem pilotar esse bagulho. Bora, Franca. Pilota direito isso aí, Franca. Você tá muito louco, cara. Bora, usa de escudo aí, Franca. Senão. Ah, não. Eita, lá, os caras dando tiro no meu. Sai daí, compadre, ó. Vou sair pra essa aqui. Calma aí. Eita, lá, tá. Deu ruim aqui, Michael, deu ruim. O Frank não sabe pilotar esse bagulho aqui. Enganchou. Agora que enganchou, deu ruim. Sai da frente aí, compadre. Porra, maluco, enganchou aqui no bagulho. Pronto, saiu, vambora, cadê? Ei, lá, chegou, mas. Usa de escudo aqui, calma aí. Vai dar tiro não, vai dar tiro em mim não, compadre. Ah, lá tem. Eita, vai, todo mundo dando tiro no Frank. Calma aí que eu tô chegando no azulzinho ali. Tô
tomando muito tirambaço agora. Ferrou pro Franco. So I guess we shooting our way out of here. Calma aí, galera. Cheguei aqui na paradinha. Cadê vocês? There's a ride. Good kid. Bora, galera. Pega uma caroninha aqui no carrinho de brinquedo. Ih, maluco, fodeu. Chegou os tanques bolados. Olha só o tanque. Ele errou o tiro por um pouquinho. Acelera, maluco. Tá vindo o tanque. Eita, lá, o tanque tá dando tiro pra caralho. Fodeu. O que é aquilo aí? Ah, fodeu, rapaz. Mais um tanque. Bora, temos que chegar aqui no amarelinho ali, ó. Calma aí, compadre, calma aí, não vai dar tiro não. Vira pra cá. Entra aqui na garagemzinha rápido. Bora, entra na garagemzinha pra ficar tranquilo. Bora, galera, bora. A galinha ali no chão. Ei. Qual é a galinha? Morreu, galinha. Não, guarde galinha. Cadê? Tem mais tiozinho pra dar tiro? Ih, pode ver que vai tomar mais. Bora, pode ver que vai tomar mais tirambaço. Quem vem? Isso, tão beleza. Pode vir, vambora. Pode ver que vai levar tiro. Você aí, tiozinho, leva tiro. Vai ficar igual essas galinhas lá. Porra, tu passou na minha frente na hora que vai dar tiro, cara. Tá maluco? Sai daí, trem, que eu quero dar tiro nos outros, trem. Sai da frente, cara. Tu quer dar tiro também, mano? Eu tô com a minigun. Deixa eu dar tiro em todo mundo aqui, trem. Que o bagulho é dar tiro. Toma aí você também. Todo mundo tirando o Sonic. Quem é que vem? Cadê? Tem mais? Opa, tem mais? Toma aí, galera. Tomou. Sai da frente, trem. Ah, toma mais aí, ó. Toma mais, você também. Quem mais que vem? Vem que vai levar. Aí, tomou na testa pra ficar maneiro. Bora queimar. Opa, tem mais um tiozinho ali atrás da parede. Toma aí, tiozinho. Isso. Descansa um pouquinho. Que é isso, cara? Os caras me atacando bomba. Porra, tu vai me tacar bomba, cara? Tu tá maluco? Porra, me tacou bomba. Eu vou dar tirambaço na cabeça agora. Só porque eu fiquei bolado com a bombinha. Não gostei de bombinha. Cadê? Tem mais. Vem que tá. Ah, tem mais um tiozinho aqui, ó. Vocês não estão vendo, não? Olha o tiozinho aqui na frente aqui, ó. Não, esse aqui é do meu time. Ih, senta aí, tiozinho. Bora. O que a gente vai fazer agora? Pegar um trenzinho? Cadê o trenzinho pra galera? Ali, ó. Um maluquinho ali. Outro maluquinho aqui. Bora, quem mais que vem? Vem que vai levar bonito. Aí, ó. Vem que toma. Aí, ó, vem que toma, vem, tomou, pode vir mais, que são corme da minha, ó. Distribuição de bala pra galera. Bora, galera, chegou o trenzinho. Pega o trem, Central do Brasil, direto, sem parada. Ei, lá, acho que deu certo, hein. Pegamos o trenzinho, saltamos o banco, conseguimos recuperar o dinheiro do carinha ali que ficou atropelado no meio do caminho. O bigodinho. Só lamento, bigodinho. Você é muito chulepa. Let's go. Aí, laia. Easy. Eita, o que é isso aí? Ah, o Obama. Ah, gente, Sanchez, tu é o Obama. Te conheço, pai. You gotta be careful, buddy, alright? Because they are looking around these trains for illegals. And if you're mistaken, you'll be shot, amigo. Very amusing. If you expecting them two to bring you up, you're gonna be disappointed, homie. Right back at you. Got the money? Everything we got. Aí, ó, dinheiro aí. Roubamos o banco na moral, ó. Considering present scrutiny on public worker remuneration. Qual é, mano? Tu vai me dar só esse trocadinho aí? Oh, yeah. It's a huge fucking win. Porra, lá que maneiro. Vou comprar uma bala Juquinha com isso aqui. Agent Haynes will get in touch with you once Operation Save the Worlds ago. Get your crew together, ok? Fucking punk. Porra, quase morri pra ganhar um trocadinho. We're probably split up. They're gonna be looking for a three. Oh, the blood we spill for the security of this country. Come on, Franklin. Man, I'll holler at you, homie. Valeu, galera. Isso aí. Mais um trabalho sujo pros outros que a gente tá fazendo e só tomando meu furico. Mas enfim, acho que fechou, né? Fechou essa brincadeira? Aí, fechou, menininho. Vamos ver como é que foi. É, 75%. Tá bom, tá maneiro. Fechou, tá bom pra caramba. Então é isso aí, galera. Próximo vídeo a gente segue aí. E vamos que vamos. Valeu, segue bom. Ai, ai, ai.